A polícia fez uma grande operação hoje na favela de Paraisópolis, a maior de São Paulo. O objetivo era capturar envolvidos em uma troca de tiros que matou um sargento ontem à noite. Mais de 100 policiais militares ocuparam a comunidade de Paraisópolis, na zona sul de São Paulo. A operação, que recebeu o nome de Saturação, não tem hora para acabar. A PM caça dois homens envolvidos na morte do sargento Ronaldo Ruas, de 52 anos. Ele e outros policiais da Força Tática entraram na comunidade durante a madrugada para coibir um baile funk, que acontece em todos os finais de semana nas ruas de Paraisópolis. Os policiais chegaram de carro e um grupo saiu correndo. Os PMs abordaram dois homens, mas um terceiro saiu de uma viela atirando. Os PMs reagiram e houve troca de tiros. O sargento, que tinha mais de 30 anos na corporação, foi atingido na cintura e teve perfuração da artéria femoral. Passou por uma cirurgia, mas não resistiu. O homem que atirou no policial também morreu no tiroteio. Era condenado, estava no presídio de Franco da Rocha, foi beneficiado no Dia das Mães e não voltou. Um outro caso de violência contra policiais militares aconteceu na mesma região, aqui na zona sul de São Paulo. Ladrões invadiram aquela casa que é uma espécie de república utilizada por PMs. Um soldado de 25 anos foi duramente espancado e teve a arma da corporação roubada. Os ladrões fugiram em seguida. O PM foi levado para o Hospital das Clínicas, foi atendido e liberado. A polícia ainda não tem pistas dos criminosos.